Tá todo mundo 9A? Guerra de 9A? Partiu. Isso aí, moleque, partiu. Ô, louco, meu. Ah, não, não, quase pega em mim, hein? Cruzado. Sai. Toma, sai o caralho. Você me matou. Daí, veio, subiram pro ar, correu pro ar. Pera, volta, cadê o volta? Não, não, avança, vai dar certo. Ah, não. Tá aqui, moleque. Vai, avança aí, quem tá na B. Entrega. Quem tá vivo, entrega. Quem tá vivo, entrega. Quem morreu, entrega. É o Silvestre, ele vai morrer mesmo. Vai. Tá perdendo! 38, mano. Como não, mano? Lobby, vem comigo, Lobby. Cadê o Lobby? Cadê tu? Tô aqui, vai. Vem, vai se embora. Tem negócio de vir. Eu sei que eles vão vir aqui, eu tenho certeza que eles vão vir aqui, mano. Eu também, mano, pode ter certeza, olha lá, já miou geral, olha lá, tomou uma meada aqui, ó. Ó, já foi um, moleque. Deu uma meada ali no fundo, mano. Já foi um, moleque. Conectar aqui, ó, o Caduzinho. Conectar? Como é que tu sabe, mano? Ah, tá aqui, meu, moleque, é muito apelão, mano. Atrás do moleque, mano. Não, filho, foi vocês que smocaram. Agora é highlight, vai. Só chora agora. Como que eu sabia que era você? Eu nem sabia. Ele tá usando o smoke ele. Ele tá usando a smoke. Tá não. Sumiu a smoke dele. Tem aqui, ele ali, ó. Geral, base dele, geral. Eita porra, acabou a bala da 9A. Tô certo. A Silvestre. Acabou as balas. Na tua frente, tá? Tá aqui, né? Tá aqui. Isso, vai. Ele vai me matar. Ah, 73! GG! Agora eu vou jogar. Ah não, fudeu. Caralho, tá bora, sofrendo. Guido, bora. Vai fazer tudo um flash aqui, GA e tu entra, hein. Ô louco. Ruxa, pra cima desses caras. Não. 3K pra Silvestre não, filho. 3K pra Silvestre não. Silvestre se escorou na parede e ficou lá. Eu tava cego, cara. Você acha que eu fiz isso aqui, mentira, eu ceguei, mas você ficou... Sexo, agora é o inverso daí. Bainha. GG nós agora, cara. GG nós agora, cara. Aqui é, quando é que é? Bodybuilding, caralho! Porra! Quando é que é aí, Lobby? Conta, bro. Meu Deus, não! Vai pra B, não! Não vai pra B, não, mano! Vocês tão mentindo, né? Meu Deus, cara! Vai pra B, não, Lobby! É no Conect A, cara! Sai da B! Eu tô indo lá! Lobby! Eu vi! Os caras tão rindo. What the fuck? Peraí, eu não aguento, eu não vou conseguir matar. Não vou vai conseguir. Vai, esse cara, manda aí, mano. Ô, louco, mano, vai ter que. Eu não consegui. Ô, louco. Ele viu o cara passando. O Grilo passou por cima de mim, mano. É porque ele ganhou amor, né? Boiola. Mal valzinho, não. Papo de cu, hein? Ah, não. Vem três que vocês vão andar junto. Tudo viado essas porra. Ora, maneiro, não. Mano, você vai estar atrás. Eita porra! Granada. Ai, caralho! Deu tempo não, filho. Mano. Tava com a granada na mão. Só falta o grilo. Aqui, ele tá aqui! Não tá não, gente. Eu quero dar quatro. Ele tá ali na linha, no fundo lá, fundo lá. Cara de papo, o grilo não matou. Vai aí. Eita, não, porra! Na última bala, cara. Não era o cara, era eu e ele não matou. Teclado, mouse tá travando. Olô, não, cara, não, isso é mancada, mano. É, meu, o cara não fechou o computador pra mim tá gravando, né? Aí eu vou lá, xingo, falo que tá. Entendeu? Ô, time, deixa o cara mais. Alô, cadê tá aqui na B? Sai, cara, como é que tem sabe onde eu tô, mano? Ó, vou mear ele aqui. Sala da puta, jogou a granada no meu pé, viado. Não, foi errado. Aí tem alguém falando pra vocês no WhatsApp, ponto, mano. Quem é que tá falando? É o Grilo. É o Grilo. Porra! Eu quê? Ô, Sex, leu o chat, Sex. Leu o chat. Tá me xingando no WhatsApp. Bora rushar o B, bora rushar o B, bora rushar o B. Bora, bora, bora. Cara. Bora. O Lobby fala, parece que ele tá lombrado na terra. É, tem que ter calma com o Lobby. Eu tô muito maracujá. Eu falo um só, os dois me bugando aqui.
Acho que vai tá comigo, vem pegar alguém. Ô, ô, esse uau. Boa, aí, moleque. Ó, ah, 17, meu Deus do céu. Eu tirei cadê, 100. Cadê, cadê, cadê? Cara, defuou. Cara, ninguém não bebeu. Os dois juntos. Ah, papou, mano. Papou, medo. Papei não. Pô, eu que matei. Vamos no trenzinho. Vem logo. Eu vou atrás. Vem fazer PeeWee. Vai, eu vou atrás. O Ab tá aqui, ó. Eu tô aqui mesmo. Eu ia falar Cadu. Ah, não. Dois. Três, caralho, o tanto aqui, mano, fudeu. Me ajuda, Heleno. Ah, morri, tem o Leno tá no ar, o Leno e o Japa tá no ar. Não, tô não, tá não. Meio. Saí do ar. Sai do ar, velho. Pô, os caras já tá na base já. Pô, mano. Aí, ó. Eita porra, esse cara deu uma volta, velho. Ó, na granada, moleque, ó. Caralho, como é que você me apara, Leno? Bora matar, time. Mano, na moral. Ah, agora não vai perder não, papo reto. Agora que eu vou fazer, vai pedra. Vou ter que sair depois dessa. Liga o hack aí, Grilin. Ó, agora tu vai ver de novo? Hack. Tá, também, porra, que a H é aqui. É mesmo, Grilo? Liga o hack aí, pô. Olha. Liga o hack aí, Grilo. O hack do o Silvestre no outro liga time, o hack tá aí, Grilo. Caralho. Ah, meu Deus do céu. Boa, Japa. Tem que parar. Caralho, mano. Granada aí, hein. Ó a granada. Fundo A, amigo. Fundo A. Os dois. Aí na base, Neno. Corre não, mano, 39, corre não. Véio, ah, caralho. Meio. Eita porra. Tá muito aqui. Que meio tá que, meio, mano? Tá meio não. Direita aí, Lobby, direita. Ah, meio. Caralho. Deu tempo de recarregar, não Lobby, sabia que ele tava ali, né? Cara. Bora reagir, time. Vamos perder essa guerra, não, caralho. Vai, Lobby, vem, não. Você que reto. Pô, nós vamos perder dois mapas seguir essa cara. Não, ele. Aí, porra. Não, não vai perder, não, né? Olha lá, ó. Vamos lá. Vai girar aqui, Sérgio, não falei. Aí, ó, tá o Silvestre Cordão ali. Conecta. Todo mundo B. Tá não, viado, tá B não. Eles cortou o cara. Eles cortou, foi pra lá. É mentira, tá trolando o time ele. Ô, Sérgio, eu te trolei, volta pro B, velho. Eita, o Larica tá aí, o Larica. Trolado, viado. O que tem? Toma. Zoando, os caras pensar. Tá aí, time. Bora, time, vamos reagir. Agora que ela 5x4 pra eles, filho. Vamos reagir. Ô, 5x4, ó. Valeu. 7x5, tá eles ainda. Tá todo mundo lá. Caralho, eu vou ficar aqui. Meu Deus. Foi tudo do meio, viado. Eles tudo meio aqui, ó. Todo mundo tira da onde, tá? Ah, dali. Caralho, até o Silvestre. Tá em cima, tá meio aí, quer dizer. Ah, Silvestre. Puta que pariu, mano. Bora matar todo mundo aí, bora. Vamos reagir. Não ruxa não. 3 no bomb e 3 no outro. Então bora meio. 3 no bomb e 3 no outro. É caô, eles vai tudo B. Eles tão meio, cara. É mentira. Olha lá, tem um aqui no B já. Eita porra, tô só a merda agora. Caralho, tá só a merda já. Tá com 30. Tem capacete. Tá rushando fundo A, rushando costa aí, ó. Vai. Não, caralho, não, vamos ganhar, bom. Time. Vai, Cadu. Mita aí, Cadu. O mestrão vivo. Cadu tá no meio. Ele tá no connect. Tá baixo, ah, não. Caralho, Cadu, que merda. Por que pega que tu foi fazer? Aí, me deixa. connect A. Vai, geral, estupe ele lá. Me deixa, sai. Meu sai Deus. Daqui. Morreu. Não dá pra jogar, não. Os caras tão me renovando. Como não? Ei, bora camperar, time. Bora camperar, que os caras tão rushando. Bora camperar. Desmoca tudo. Eu não tenho remoto. Desmoca tudo. Tem aqui no B já, Tem não, viado. Tem sim, filha da puta. Tá no meu dano no cantinho, olha lá, Danilo. Eita, miei. Tô com 5 de HP, puta merda, morri. Caralho, morreu geral. Vai pegar meu ex? Vai não. Você quer pegar meu ex? Vou matar geral pela minha mãe, olha só. Ô louco, meu. Representa, moleque. Fundo A, moleque. Faz cri-cri, vai. Representa. Subiu o Conec A. Já saiu dele já. Plantou a C4, plantou. Não, vai pro ali, doido. Planta, cara, planta. Isso. Caralho, ele tá sem kit, boa. Meu Deus, cara. Como é que vai plantar essa C4? Acredito não.
Mano, ele foi pra A, meu Deus do céu. Não precisa entregar não, cara. Pô, tava só brincando. Tá lá, aqui, mais dele, mais dele. Aí, já era. GG. GG pro cara. Aqui, ó. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, a guerra da 9A91 aí. Tamo junto, nós perdemos aí, mas tudo bem. Manda um salve aí a galera que tava participando, tá todo mundo na descrição aí, manda um salve aí, cada um aí. Salve! Salve! E aí? Salve! Cadu gostoso! Vou mandar salve, mano, salve eu sou muito desumilde. Eu sou muito desumilde. Gordo, obeso. Silvestre dizendo que a sala tava bugada porque ele não tava conseguindo passar na janela, mas é porque tá gordo demais, é isso aí. Eu tô fazendo regime pra voltar com o canal, tá ligado? Vai dar certo. Valeu, galera, espero que vocês tenham gostado. Passa no canal da galera que tá aí na descrição. É nóis, tamo junto, não deixe de deixar o seu like aí, comentar. Tamo junto, valeu, fui!